pedimos, Deus, força. Pedido esse que fazemos, Deus, para que esse dia seja um dia repleto da Tua graça, repleto das Tuas bênçãos. Visita, Pai, aqueles que estão no leito de hospital. Visita, Deus, aqueles que estão internados, sentindo dor, sofrendo, que estão acamados, que estão nas suas casas. Aquele que está me ouvindo agora, Deus, está sentindo dor, está sentindo tristeza por conta de uma enfermidade. Que o Senhor, nesse momento, possa tocá-lo com cura. Que o Senhor possa, nesse momento, alcançá-lo. Tira a dor, tira o desconforto, Pai. Tira agora a falta de ar. Tira agora, Senhor, em nome de Jesus, a náusea. Tira agora, Pai, essa enfermidade que tem derrubado, que tem feito sofrer. Pedimos ao Senhor que, com o Seu grande amor, o Senhor os alcance com cura. Pedimos, Pai, pelos nossos entes queridos, que ainda estão perdidos, Pai, na mentira, que ainda estão enganados, Senhor. Pedimos que a clareza do Teu Evangelho os alcance e os traga de volta e os traga para a luz. Nossos filhos que estão nas escolas, Deus, pelas crianças que nesse momento já estão estudando, pedimos que o Senhor os guarde. Deus, guarde nossas crianças de todo mal. Livra eles, Pai, do homem violento. Livra eles, Pai, de todo o acidente. Que eles possam, Senhor, estar naquele lugar aprendendo, crescendo no conhecimento e também na graça. Que o Senhor possa dar inteligência a eles. Que o Senhor possa dar domínio próprio a eles. Que nesse tempo de estudo eles possam crescer, Deus. Que o Senhor possa mesmo abençoar cada professora que tem se disponibilizado, que tem dado sua vida em trabalho por essas crianças, Senhor. Deus, que o Senhor possa cuidar deles, que o Senhor livre eles dos acidentes. Que o Senhor livre eles das confusões, Pai, entre as crianças. Que o Senhor guarde eles, Pai, aqueles que ainda estão no trânsito, indo para a escola. Abençoe o nosso trabalho. Muitos estão neste momento indo trabalhar, Deus. Que o Senhor possa os guardar nesse trânsito. Que o Senhor possa os livrar. E que esse dia de trabalho seja um dia de trabalho repleto da Tua misericórdia. Que eles possam servir da melhor maneira. E que tudo que há nas atitudes e tudo que é nas palavras, bendiga o Seu santo nome. Dê sabedoria no trabalho, dê criatividade no trabalho. Que o Senhor nos livre de todo mal, de toda fofoca, de toda mentira, de tudo que venha querer nos atrapalhar no nosso trabalho. Que o Senhor nos guarde, nos livre, que os Seus anjos estejam ao nosso redor. Abençoe essa mãe, essa esposa, esse marido, esse pai que está em casa hoje, que hoje tirou o dia para cuidar da casa, que está nesse momento agora da manhã, Pai, já iniciando os seus trabalhos, já iniciando a faxina deste dia, que o Senhor possa abençoá-lo. Protege ele também de todo acidente em casa, que o Senhor possa dar para ele um momento de trabalho cheio da Tua graça, Pai. Enche ele do Teu Espírito Santo, dá para ela experiências maravilhosas, dá para ela um tempo, Pai, de intimidade contigo. Que seja hoje, nesse tempo aí, sozinho em casa, que o Senhor possa se revelar mais um pouquinho, que o Senhor possa mostrar para ele o Seu grande amor, o projeto que o Senhor tem para a vida deles, Pai. Em nome de Jesus, nós oramos, já te agradecendo, Deus, por esse dia maravilhoso que tem chegado até nós. Em nome de Jesus. Amém.